Foda-se, não sei nada disto. A próxima jogas menos, ao urso! Calma! Parabalhão, pá! Ricardo, aconteceu alguma coisa? Não, não, professor. Desculpe. O que é que acha, doutor? Possivelmente terá a ver com algo inconsciente que você criou por não enfrentar os problemas e ter uma atitude demasiado conformista. Foi falar com a doutorazinha, menina? Nem ela se vai acreditar em ti, estúpida merda. Porém, penso que em algumas sessões iremos conseguir trabalhar esses seus medos e seguir em frente para a sua vida melhorar, a sua qualidade de vida melhorar. Seriamente. Esperemos que sim, doutora. Estou mesmo farto disto. Estou farto de ouvir coisas doidas. E bom, é tudo. Vou-lhe marcar então uma próxima consulta. Por hoje o tempo terminou, ok? Tudo bem, doutora. Muito obrigado pelos conselhos. Até à próxima. Até à próxima. Estás aqui? Sim, a tua mãe abriu uma porta. Então, o que é que se passa? Já estou a bater mal com esta voz dentro de mim. A sério, isto é loucos. É assim tão mal? Sim. Já nem consigo falar direito com as pessoas. Distraio-me completamente. Pá, é que são cenas mesmo estúpidas às vezes. Uhum. Ah. Trouxe-te estes livros para te ajudar a compreender melhor o que é. Obrigado. És uma querida. Peço que me dê os pensamentos. De nada. Os amigos são para as ocasiões. Bem, tenho de ir. Tenho de fazer umas coisas urgentes. Ok. Vamos por aí. Ei, mãe, qual é a tecla que eu estou a voltar para trás? Ctrl Z. Não! Mas uma tecla a seguir à outra? As duas ao mesmo tempo. Que é grande otário! Com sexo mais estúpido que tu! Ah, obrigado. Olha, isto está a dar tão baixo, como é que eu ponho mais alto? Alto F4. Agora só precisamos de falar outra vez com o doutor. Se quiseres, eu posso ir contigo à próxima consulta. Bem, gostava muito. Doutor Sofia! Olá, então, Ricardo. Está? Tudo bem? Tudo bem? Sim. Vou-lhe apresentar aqui à minha amiga Joana. Está perfeito. Ah, muito prazer. E então, como é que se tem sentido? Tenho sentido na mesma. O meu amiguinho ainda não desapareceu, apesar da medicação. Então parece que estou a passar para a artilharia pesada. E não se importa só ter uma fotografia para a minha base de dados, é que na última consulta claro, não tive hipótese. Espera só um bocadinho, isto está quase. Ok, está feito. Muito obrigada então. Muito obrigado. Até à próxima consulta. Ricardo! Mariana! Tudo bem? Então, estás boa? Sim, já nos vejo há tempo. O que é que tens feito? Opa, a faculdade, estudar... Oh, diabo! E as notas? Opa, tão boas, tão excelentes. Sério? Sério, está mesmo a valer a pena o esforço. Ainda bem. Estás cada vez mais bonita. Ah, obrigada. Olha, tenho que ir, tenho aulas. Está bem. Tá? Vai dando notícias. Tá. Marcamos um café depois. Tá, combinado. Tchau. Mesmo. Café? Saltava-lhe logo para cima. Olha para isto. Olha, mas a paga a gente está ao teu lado, meu. O teu amigo é um bocado provado, não é?
Ricardo, não sei como é que lhe dizer isto. É que há um pequeno problema em relação à Joana. O quê, doutora? Passa-se alguma coisa? É que... a Joana não existe.